Então ele tem quatro processos, 48.500, 5570, 2012, 23. Resultado da audiência pública 95 de 2013, instaurada com vistas a colher subsídios e informações para aprimoramento das regras de comercialização de energia elétrica aplicáveis ao novo sistema de contabilização e liquidação. Diretor relator, doutor Edvaldo Santana. Em 8 de agosto de 2013, a SEM emitiu nota técnica, onde apresentou a análise da proposta encaminhada pela CCE para a revisão de 10 módulos das regras aplicáveis ao novo SCL. Em 9 de 8, na 30ª reunião da diretoria, foi decidido por instaurar a audiência pública na modalidade de intercâmbio de documentos, com o objetivo de apreciar a proposta dos módulos, no período de 15 de agosto a 15 de setembro de 2013, mediante nota técnica 135. De 4 de 10, a SEM apresentou a análise do resultado do objetivo da referida audiência pública. É o relatório. Procuradoria. Trata-se aqui de resultado de audiência pública que foi instaurada com fundamento no artigo 4º, parágrafo 3º da Lei 9.427. A competência da ANEEL para regular a matéria atinente a regras de comercialização está no artigo 3º, inciso 14, da Lei 9.427. A minuta foi examinada pela Procuradoria sob aspectos de legalidade e está, portanto, em condições de ser deliberada pela diretoria. Ao longo da AP, a ANEEL recebeu 41 contribuições de 15 instituições, incluindo agentes de mercado, associações e a própria CCE, cujo detalhamento, assim como a análise da SEM, acerca de sua aplicabilidade, encontra-se no relatório de análise das contribuições referentes à P95, que está anexo à nota técnica 135 da SEM. Em relação à versão submetida à AP, sintetiza as principais alterações: exclusão da aplicação da Resolução 65/2005 nos casos de suspensão de operação comercial de unidades geradoras, coisa que a gente já vinha praticando, ajuste na proposta de revisão do artigo 54 da Convenção de Comercialização, que trata do controle da ANEEL dos programas computacionais utilizados pela CCE, inclusão de repasse dos custos associados à adequação do sistema da CCE, que trata o artigo 5º da Resolução 1408/2012, para servidores cotistas, de que trata o artigo 5º da Resolução 1408/2012. Além dos tópicos de alteração resumidamente apresentados, entendo como conveniente apresentar a alteração relativa ao rateio do resultado financeiro do mercado de curto prazo dos contratos de cotas de garantia física. De acordo com o artigo 11 da Resolução Normativa 514 de 2012, que estabelece as condições para a contratação de cotas de garantia física de energia e potência, os resultados financeiros do mercado de curto prazo associados à usina serão assumidos pela distribuidora na proporção das cotas alocadas, conforme as regras e procedimentos de comercialização. Isso é o que está na Resolução 514. Esses resultados financeiros contemplam, dentre outros, aqueles provenientes do MRE, conforme parágrafo único do mesmo artigo. Há uma incoerência na forma de definir e de alocar esses resultados financeiros, que está sendo agora resolvida. Essa incoerência já havia sido constatada pelo monitoramento de mercado e se consolidou com o pleito da Abrad, Neoenergia e EDP. Em síntese, a proposta dos agentes visa determinar a exposição financeira por usina e esse resultado seja repassado às distribuidoras cotistas daquela usina na proporção dos seus contratos, né? Outro assunto a ser destacado refere-se à aplicação de dispositivo contratual previsto nas cláusulas 6.2.1 dos CCRs por disponibilidade, qual seja a assunção da exposição financeira do mercado de curto prazo pelo vendedor nas condições de atraso e descasamento das unidades geradoras em relação ao início do suprimento dos contratos. Além dessas condições previstas no CCRs por disponibilidade, a audiência pública 95/2013 previu que, na condição de suspensão da operação comercial da geradora, as exposições financeiras do mercado de curto prazo também deverão ser assumidas pelo vendedor. Tal apuração é realizada nas regras no módulo ressarcimento. A Abrage, em sua contribuição, destacou que o cálculo realizado na determinação do montante de energia a ser considerado em atraso para fim de aplicação da Resolução Normativa 65/2005, no módulo reajuste de receita de venda do CCR, difere daquele realizado no módulo de ressarcimento, haja vista as alterações introduzidas em tal módulo nesta audiência pública para considerar a priorização da garantia física para o atendimento dos contratos regulados. A SEM, por meio de nota técnica, sustenta que as regras, versão 2009, aprovadas por meio da Resolução Normativa 341 de 2008, estabeleceram que o montante de energia
para fim de ser entregue pelo vendedor mensalmente ao comprador enquanto perdurassem as condições de atraso e descasamento da usina em relação ao contrato, seria o montante contratado do CCR por disponibilidade associado à proporção da usina fora de operação comercial. Nesse sentido, a passagem em atraso e descasamento da usina seria entregue ao comprador como se fosse a entrega de energia por contrato de quantidade, diferentemente da operacionalização de contrato por disponibilidade, caso a usina estivesse totalmente em operação comercial, cujos efeitos do mercado de curto prazo repassado ao comprador dependem da ordem de despacho da usina. Assim, a SEM justifica ainda que, caso fosse aventada a alteração dos conceitos até então aprovados, este não se daria nos termos propostos pela Abrage, uma vez que seria necessária a simulação das regras do despacho da usina e, portanto, apresenta maiores alterações do que aquelas avaliadas pela Abrage. Se assim um dia que tiver que mudar isso, a análise deve ser muito mais abrangente. De toda forma, apesar de a SEM considerar a princípio que a simulação do despacho de uma usina atrasada, descasada ou em suspensão de operação comercial seria a regra que mais se aproxima da neutralidade a ser conferida ao comprador, apresenta um entendimento no qual eu corroboro de que é essencial que qualquer proposta que altere o conceito atualmente vigente de apuração financeira no mercado de curto prazo passe por audiência pública de modo a se obter mais subsídios à regra a ser aprovada, motivo pelo qual a contribuição da Abrage não será acatada, mas será analisada para, se eventualmente precisar modificar, e será vista mais adiante. Diante do exposto que corre do processo, voto por aprovar, conforme minuto anexo, os 10 módulos das regras de comercialização aplicáveis ao novo ESL, consideradas as contribuições aceitas e as alterações descritas na nota técnica 135/2013 da SEM, alterar, conforme minuto de resolução anexo, artigo 54 da Convenção de Comercialização, instituída pela resolução normativa 109, de 26 de outubro de 2004, determinar que a CCE proceda à revisão até novembro de 2013 dos procedimentos de comercialização que eventualmente devam ser alterados em decorrência das referidas regras, determinar a CCE que proceda aos devidos ajustes no módulo glossário de temas, interpretações e relação de acrônimo para contemplar alterações as alterações objeto dessa audiência pública, determinar que a SEM, em conjunto com a SRE e a SFF, analisem a forma mais adequada para a consideração dos tributos PIS, PASEP e COFINS nas receitas anuais de geração do processo de liquidação centralizada nos contratos de corte de garantia física. Eu não tenho nenhuma explicação no voto sobre esse último item. Este é o voto. Portanto, eu pediria, antes de iniciar o debate, que alguém da SEM explicasse esse último item, PIS, PASEP e COFINS, embora isso tenha sido explicado para mim nas nossas discussões técnicas. Boa tarde, senhores diretores. Esse tratamento aqui, quando foi feito nas regras, foi implementada a liquidação centralizada das cotas de garantia física das usinas, foi implementada para algumas dos cotistas, né? Essa questão da inclusão do PIS, PASEP e COFINS também no montante a ser apurado a liquidação. Só que algumas distribuidoras, as federalizadas, elas têm uma forma de tratamento diferente quando vai fazer o faturamento. E se identificou posteriormente, né, ao longo das discussões dessa audiência pública, que as formas de faturamento variam muito para distribuidoras federalizadas, não federalizadas e também quando são geradores cotistas federalizados, né, federais também. Por isso que a gente acha que tem que ter uma nova avaliação para como tratar isso, se é conveniente manter nas regras mesmo esse tratamento, na liquidação, ou se passar para no cálculo da RAG. Ok, obrigado. Agora eu lembrei aqui, como a liquidação das cotas é centralizada, a conta é diferente para cada distribuidora federalizada, tem o cálculo de PIS, COFINS e PASEP de forma diferente. A regra era uma só, então isso está sendo ajustado agora. Ok, é o voto. Em discussão? Em votação? Voto com o relator. Também voto com o relator. Então, a diretoria deliberou por aprovar, conforme minuta de resolução, os 10 módulos de regras de comercialização de energia elétrica aplicável ao novo sistema de contabilização e liquidação, consideradas as contribuições aceitas e alterações descritas na nota técnica da SEM. Alterar, conforme também resolução, o artigo 54 da Convenção de Comercialização de Energia Elétrica,
instituída pela Resolução 109 de 2004 e consequentemente, a determinar que a CCE proceda à revisão até novembro de 2013 dos procedimentos de comercialização que eventualmente devam ser alterados em decorrência das referidas regras. Também determinar a CCE proceda os devidos ajustes no módulo glossário de termos interpretação e relação de acrônimos para contemplar as alterações de objeto dessa audiência pública. E, por último, determinar que a SEM, em conjunto com o SRE e SFF, analisem a forma mais adequada para consideração dos tributos, no caso PIS, PASEP e COFINS, nas receitas anuais de geração do processo de liquidação centralizada dos contratos de cotas de garantia física.